Eu
divisão, depois do lado do futebol, eu sou da Fluminense do GG, na mesa 14, ó. E a rádio que come solto. Vamos animar nessa narração hoje aqui, galera. Porque nós somos gelados, né? Yes.
Desculpa aí. Thank you.
história é essa? Thank you.
Essa regra limpa eu acho que o mais do passeio. É porque é pro outro jogo, Adriano. É pra mim, pra ele, tá fazendo. Não pode ficar posição na o Marco pode escolher. A regra tem que ser suja mesmo, aí valeu agora. A gente não pegou. Não, você vai de novo andar. Vai lá de novo. Thank you.
aqui, o like não paga nada, tá, gente? Vamos deixar seu likezão lá, galera. Como se você tivesse com o celular deitado, já tem a opção de deixar o like. Chegou, acabou, acabou.
exato, aqui só pode vir também pra cima. Thank you.
Thank you.
galera aqui. Camiseta do Botafogo. Você vai contar com o nosso camiseta do Botafogo. Thank you.
Yeah.
Só se não quiser mesmo. Eu nasci com o Henrique. Só se não quiser mesmo. Graças a Deus. Não,
Vai fazer uma regra.
Mundo da Silva. Aqui tem que ter tudo lá, aqui tá aí. Aí dá pra você também.
tá bem disputado. Vou fazer as contas aqui. Você sai! Porra, com a mão! Vai pro Nino.
viajei do Rio de onde você chegou pra ver você jogar de pé pro bode. O drone tá por aí. É doido, é? Passar a resenha. Thank you.
tá lá na Vai do Globo, é esse? Vamos lá, vamos lá.
Thank you.
problema então. Não, não, tá maluco. Esse mesmo jogo aí nós vamos jogar assim, você vai estar Thank you.
Obrigado a jogar, não, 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 não,
dia da Magnética, eu vou fazer o trabalho aqui, todas já casadas, agora só o Magnético.
essa bola do Maicon, essa parte que tá na mão aqui, ele vai ter que mexer ali. Ele não pode jogar na bola do Baianinho pra matar dele. Pagbet.com tá aí pra isso, beleza? Para o Pedras Arena Bolão, todo mundo aí, um abraço do Vagnão da Araraquara. Vamos torcendo aí. Torcendo que o jogo tá bonito. Vem a dois companheiros.
Essa aqui já tá vendida, meu irmão. Que jogo é esse? Que jogo é esse? Que jogo é esse? Vai responder em português, mas não fala nada. Mas é isso, mano. A hora de falar assim.
Eu sou pesado mesmo, né? Eu sou pesado. Né? Eu tô botando aqui pra fazer o bebê. Comprou, né? Esse vagabundo aqui. Ei, oi! Ei, aqui, ó. Cobrinha, vem com mata colada aqui. Cobra aí. E aí? Olha aqui. Aqui é uma nossa. O bichinho aqui aperta. Aquele que está levando só o biquinho assim, bateu. Que aperta, que negócio que aperta. Ó, Samuel pediu um salve. Cobrinha, o Samuel pediu um salve. Nobody in me. Hey,
noite, boa noite, Brasil! Vem com a decolada, vem com a quente! Boa noite, Brasil! Chegou o matador e ladrão! Do sinuque, do sinuque, vem de cá! Vem, Catrina, vem que é com a decolada, vem! Oi! Vamos matar, bora! Vou, espera aí! Vem aqui pra ajeitar, ficar sincero. Você não pode jogar na bola do adversário.
abraço aí pro pessoal todo. Tá aí. Thank you.
Fazer o cadastro, deixar ele comprar a sua loja.
Galera, agora não vou pegar mais aposta, beleza? Agora é só na relação do jogo. O jogo tá emocionante. O jogo tá inteligente. Ah, é? Parte que se não desse a comissão ele completava, mas esse mesmo agora nem recebia. É, mas o meu é comissionado. É, os dois estão jogando. Os dois estão jogando. Ah, ele bastante para jogar. Essa daí fica um pouco mais grande. Ele podia ter um pouquinho. Eu vou falar de novo.
o cobrinho ajeita assim no ouro. Thank you.
quanto eu já fiz, mais de 50%. Não, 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 não
falando aqui, narrando aqui. Só explicando um pouco. Bola do jogo aí, Newton. Bolas pares. Posso entrar aqui na frente? As bolas pares aqui do Miami. Ficou a parte. Vou avisar ele aqui. Diego.